SAMU da cidade de São Paulo. Ela foi atropelada, ela foi atravessar a rua e não me chamou, não posso. Ligações como essa acontecem todos os dias no Brasil. Atravesse ruas e avenidas com cuidado, nos locais adequados. E ao volante, fique atento com os mais frágeis. Seja você a mudança no trânsito.